que só esta música fazia parte do nosso álbum que saiu há pouco tempo, em 2009. É provável que a malta que ainda tenha ouvido, porque saiu há bem pouco tempo. A nossa música chama-se I Hope You Never, está bem? Fazendo aqui um trocadinho bem do básico, pá, espero que vocês nunca deixem de ir aos concertos. Esta foi muito profunda. Yes. Bora, espero que tenham. Esta é do primeiro álbum e também do último.
Pega lá o sol. Tiago, onde é que estás, Tiago? Tira-me daqui um rumo. Eu há bocado caí mais, mas agora caí menos. Pessoal, a próxima música, temos aqui um problema. Se calhar é melhor eu tocar a próxima música. Eu vou explicar porquê. Eu sou um gajo que explica as coisas. A nossa música chama-se Way of Everything. E tem uma tradição. Em 18 anos, houve sempre mosh no Way of Everything.